Este vídeo está sendo feito em parceria com a plataforma Burn Mana. Lá você pode vender e comprar cartas de jogadores de todo o país. Eles também têm um deck builder de todos os formatos que facilitam demais na hora que você montar os seus decks. E além disso, eles possuem a curadoria. Se você não tiver tempo para catalogar todas as suas cartas, eles fazem esse trabalho. Eles registram essas cartas, eles até deixam gravados para você ter o controle de todas as cartas que você enviou e que todas as cartas que ainda estão lá, e eles vendem essas cartas por você. Não deixe de aproveitar essa incrível plataforma, o link está aí na descrição. Fala galera, hoje nós estamos aí com um vídeo diferente, um vídeo de Arena. No canal, eu gravei este vídeo numa live stream que eu estava junto com o André Manente. A gente se encontrou lá na casa dele para fazer esses gameplays. Então eu vou postar um vídeo semanal de Arena. Então, só para deixar vocês por dentro mais ou menos e entenderem o que que está acontecendo, né? Porque vai ser um vídeo um pouco diferente. A gente às vezes acaba falando com o chat. Então, por isso que às vezes a gente está falando coisas aleatórias no vídeo. Então, não é um vídeo totalmente focado no jogo, né? No gameplay, na partida. Mas eu gravei três partidas bem bacanas aí. Três partidas não, né? Três decks diferentes bem bacanas. Então, durante essas 3 semanas aí, eu vou trazer pra vocês, beleza? E hoje vocês vão ficar então aí com um dessas gameplays. Espero que vocês gostem. Vou deixar o link aí do canal do André na descrição, né? Se você não conhece, dá uma força aí, se inscreve lá no canal dele também. Segue ele na Twitch, que às vezes eu tô lá, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês gostem. Valeu! Bom, agora a gente vai jogar com um deck de Elemental. Esse que eu te falei que eu acho que é muito divertido, tá? O deck é muito bacana, cara. Muito bacana mesmo. Todo mundo jogando de Elemental? É, na verdade a gente não caiu contra nenhum deck de Elemental hoje ainda. Só que não caiu ainda, quer ver que vai ser. Vai ser. Não, a gente caiu contra um deles. Lembra aquele deck logo no início? Sim. Não era bem de Elemental, É, não assim, era né? muito focado. Tinha até uma. Aquela. Teyza? Teyza? Né? Meio aleatório. Tá, parece um monogreen. Parece um stompzinho, né? É. O que faz o quê uma trilha rastejante? Tá. Ela dá mais zero para os outros elementais. Se eu pago 4, ela ganha mais um para cada elemental que eu controlo. Cartas do T2 estão vindo com um monte de habilidades, né? Essas incomuns e raras. Sim. Eu vou tomar porque no próximo turno eu vou fazer o Tornado Vivo, que troca muito bem com esse Arpoador. Fiz um elfo. Fazer elfo no turno 2 nunca é bom, né, pessoal? Sempre parece que tá usando a mana mal. É, mas ainda mais que ele deixou sobrando aquela. É. Esse cara também. Ele é. No draft ele é roubado. Ele é bem bom no draft. Porque tu, quando tá flodado, tu fica voltando os terrenos pra mão e descarta todos os Sim. terrenos no oponente. Pior cenário é ele bloquear e pumpar o elfo, mas é bem difícil. Como faz para mudar a arte das lands? Você vai clicar no filtro. Putz, eu tô com muito medo de bloquear esse troço e tomar um Giant Growth. Toma, toma. Toma. Tu consegue usar isso aí pra matar o bicho dele, né? Não, eu posso matar o bicho dele assim no próximo turno. Que Isso aqui quando entra causa dano em qualquer alvo igual ao número de elementais. é, não, não, toma, toma. Então tá, né? Se ele tiver Aqui eu acho que ele blefando. tá blefando. Ah, mas tudo bem. O que vocês esperam pro Pauper agora que ele foi sancionado? Cara, vários deckzinhos novos. Espero. Muita gente tá reclamando que pode ser que as cartas vão, na verdade, ficar mais caras, mas é muito mais vantagens do que problemas, tá ligado? Sim. Vamos lá. Essa situação é difícil, porque é o seguinte. Eu posso fazer um Lightning Strike em alguma coisa dele, eu posso junto com descartar um terreno para matar um bicho dele, por exemplo, matando isso aqui, né? Eu acho que a melhor play é fazer isso aqui Da e trilha. matar esse bichinho aqui, ó. Matar o elfo nem seria tão ruim assim, tá? Porque o cara tá zicado. Caramba, esse Omanaf parece aquele vilão. Já jogou Toy Story 2? Do Play 1? Tem o vilão do lixo, que é uma Cara, paranagosma não verde. lembro. Eu já joguei Toy Story pra Play 1, mas eu não Toy lembro. Story 2. Vou tentar trocar aqui, Nominaf, eu acho. Eu tenho outro mesmo, é lendário, não tô fazendo nada na minha mão. Ah, verdade, daí dá. Ah, dá pra trocar aqui. Nesse caso aí, se ele gastar o pump, Tá tudo bem. tranquilo, né? Tu Faz já parte, né? tá. Porque tu já tava trocando antes, tu tava ganhando uma carta, então. Sim. Aí, a melhor carta do Magic. Claro. Of course. Ok. Melhor que essa é só Bálsamo Restaurador. Bálsamo Restaurador? Não, Mana branco essa é ganha 3 melhor. de vida. Essa é muito melhor. Muito, muito superior. Mas previne 3 de... também? Interessa. Anula o Giant Growth. Eu vou matar o elfo ao invés do 3-2 agora. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu não tenho como fazer É, Galta no próximo turno. tá zicadinho.
Eu mato o elfo mesmo. Eu tenho o bloco pro 3-2 dele. Pena que faltou só aquele 1 elemental só pra matar o 5-4. Mas o Lanoir acho que é melhor por causa do... Eu vou deixar o marcador aqui agora. Ele fica uma 4-6. Aí eu troco deixar muito bem. Deixar ele zicado é melhor. Agora a gente tá com uma board bem bacana. A nossa mão tá muito boa também. Responde nós, como mudar a arte das lentes. Pô, verdade, desculpa, pessoal. Você vai clicar... Eu vou mostrar pra vocês agora. Mais fácil, aproveitar que a partida acabou. Como muita gente me pergunta isso... Só finalizando lá, alguém tinha falado do Pauper vai aumentar os preços. Essa é a única coisa ruim. Mas de resto, o formato oficializado, ele pode ganhar Planeswalker's Points, pode ganhar as cartas promos quando jogar os Fridays. É, ele tendo essa abertura agora pode ter campeonatos regulares. Pode até ter um dia, quem sabe, GP. Uhum. Então, é aqui, ó, pessoal. Sucesso. Clica aqui, ó. Terrenos básicos. Você clica aqui nesse filtro... Vai ter acesso a todos os terrenos básicos da cor que você pegou aqui. Agora é assim, né? Antigamente não era assim. Antes era diferente. Agora é assim. Tá? Então, sempre que vocês quiserem, abre o filtro aqui e psh, terrenos básicos. Ok? Da hora. Viu, cara? Mas tu viu como o deck de elemental é interessante? Eu gostei dele, mas ele... É que tu não viu ele funcionando ainda na sua... Ele só entendeu? Fez os bichinhos. O feijão com arroz ali. Mas é que ele tem a melhor carta do deck. É aquele caranguejinho de custo 3 ali. É 3 manas 1/1. Deixa eu ver se essa mão tá boa. Que a única coisa que eu vi foi o bicho que entra da dano igual elemental. É. Só. Mas não, cara. Tem uma carta aqui absurda. É 3 manas 1/1. Sempre, acredito, que, sempre que ele... É absurdo. Você vai ver então, cara. Deixa eu te provar. 3 manas 1/1. Sempre que ele ou outro elemental entra em campo de batalha, tu revela... Tu pode olhar a carta do topo. Pode colocar no campo se for um terreno. E coloca na mão se for uma non-land. É tipo uma... Aquela... Elfo, cobra, pauper... Sim, sim. É, alguma coisa, snake, era... Fear snake. Mystic, alguma coisa. Não, mystic é... Não, mystic é que anula. Mystic é outra. Então, mas não, isso é uma habilidade absurda, porque... É uma é coisa melhor... Oracle. Sei lá. É melhor do que simplesmente como o elfo visionário que entra e dá um draw. É melhor que draw, porque botar um ramp na mesa, né? Tu... Uhum. Nossa... Tô chique eu hoje, vendo a live e bebendo uma taça de vinho importado. Nossa. Aí sim. Ô, louco. Mas daí qual que é a parada? Quando tu bota a aquele bicho... A gente vai estar hoje também, a gente vai no Outback. Tá ligado? Começa... Tomar uma Coca-Cola. Porque um vinho importado no Outback custa o meu... Nossa, custa todos os meus órgãos. Todos os meus decks do mundo. É. Mas a Coca é importada, ela vem dos Estados Unidos. Sim. É, aí quando tem aquele bichinho no campo, tu usa o zero da Chandra e ela cria dois elementais. Aí aquilo triga duas vezes. Aí tu rampa dois terrenos, compra duas cartas. Mano, é absurdo, velho. É bem legal. Pena que a gente tá zicadão aqui, mas é muito. Ramp intensifies. Ramp intensifies. Que coleção que vocês conheceram Magic? Guto Shiro. Eu conheci em Time Spiral. Eu conheci Magic e a coleção vigente era Retorno de Ravnica. É, essa foi uma edição massa. Tribal de Chandras. A gente zicou bem agora. Se a gente tivesse encontrado o terreno, dava pra fazer o Omnef, matar um bicho dele. Esse deck tá na Burn Mana? Sim. Sim. É, se eu não comprar o terreno no próximo turno, vai dar bem ruim, pessoal. Parece uma espécie de Naya. Alguma coisa. Pois é. Eu conheci quando tinha acabado de sair Vexen Devil. Foi Innistrad, então, né? Deck você deve Innistrad, né? Não, é Avas Restored. É, acho que é. Nesse bloco. Ok. O oponente curvou muito, muito bem. Se eu encontrar um terreno, ainda dá pra tentar brincar. Vamos lá. Eu faço isso aqui, mato a Emara. Será que eu quero matar a Emara? Porque ele bate o bloco, né? Matar um bicho dele porque vai ficar 5-4. Mas 4, a Emara, né? Faz o quê? Ela faz token quando vira. Não, mata ela, mata ela. Mas eu vou tomar 10 no próximo turno. Toma, velho. 10. Sério? Tu bloca com o Manaf um. Ele não vai bater com o Emara. Porque se ele bate com o Emara, eu bloco com o Minef, tá ligado? Mas ele pode ter alguma coisa da pump ou matar o teu Manaf. E ela queria token. Ah, é token 1/1. Não, mas é 1/1 agora. Olha aí, ó. É que nem esses token. É, 2/2. Agora tu troca. Olha esse Guma, cara. Posso bloquear a Guma? Pode. Obrigado. Na real, deve. Obrigado. Nanches! Quando ele faz isso é porque ele quer pegar no colo. Quer pegar no colo? Acho que não. Ele quer te pegar no colo. Opa! É, viu o Chess Kang.
O tamanho do Chester, eu acho que daqui a pouco eu tô no colo dele também, cara. O bicho tá ficando gigante. Gigantos. É, esse gato aí, o Ignovo lá da Chandra, parece sim o gato. O teu gato. Que ele tá bem peludo. Peludão. Esse fogo. Eu fiz o terreno. Ah, não. É, fiz certo. Cara, esse Omanaf tá parecendo muito Dolinho também, velho. É o Dolinho, tá ligado? Cara, ele é meio... É verdade, mano. Ele é meio... Ele quer parecer fodão, mas ele tá mais engraçado, sabe? É, ele tá meio tipo um monstro que deu errado, tá ligado? É, eu... Tipo, faltou dinheiro pra festa fantasia, eu fiz cosplay de armário e ficou assim. Meu Deus, chefe da guerra da Legião Chato. Dolinho, é o Dolinho, cara. Bota só aquela a tampinha e a faixa aqui de Dolinho já, tá ligado? É o Dolinho. Né, Chess? Cara, tem que chamar esse deck de Dolinho. Dolinho.com. Dolinho.com? Seems legit. Ah, na real eu fiz errado. Era pra ter feito o quê? O Chester quer se jogar pra... Era pra eu ter pago 4 manas e... Porque eu quero matar esse mostra coisa ali, aqui. Mostra o Chester. Cara, o Chester vai se matar. É, ele tá sempre aí o dia todo. Quando aí, eu deixo, né? Sempre aí se matando. Sim. Não sei se vai dar pra mostrar, peraí. Ele tá... Ó, pessoal, ele tá ali, ó. Cara dele. Só acho que a janela tá fechada? Sim. É, não mudou muita coisa não, na verdade. Ele deve estar... Tá... Droga, humanos, eu poderia ter fugido. Se não fosse esse cachorro e esses jovens. É. Cara, e agora, mano? Fazer essa Nissa? É, eu acho que aqui é bem auto-explicativo, né? Mata bastante. Esse 2-2. A Nissa faz bastante mana pro próximo turno, né? Sim. É, não, a Nissa é a play, a Nissa é a play. A Nissa é a melhor. Porque daí eu faço a Nissa. Transforma o terreno. Posso fazer até isso aqui se eu quiser. Nice. Tenho bons blocks. Menos que o meu oponente compre um Unbreakable Formation ou alguma coisa muito absurda, a gente tá bem. Comprou um terreninho, show. Essa é a melhor coisa que você pode ver, né? Quando o oponente tá com uma carta, tu pensa, tá, se ele tiver a Collar, se ele tiver o Counter, ele baixa além de tu. Ah, sim, vamos jogar de igual pra igual. A dica, se você está numa match mais ou menos, nunca baixa a sua carta se for um land. Blefa na mão, cara. É, cara... Ainda mais com a quantidade de dissolução do pensamento que tem no Standard, cara. A quantidade de vezes que tu tá com dois terrenos na mão, o oponente, tipo, faz uma jogada subótima pra... Às vezes ele faz um Duris, daí tu olha lá, mano. É. Pelo menos tu fez ele perder uma carta. Eu sou o cara que quer aprender a jogar o joguinho. Boa noite, olá. E aí, Emiliano, beleza, mano? Cara, você tá começando agora? Fique à vontade pra tirar suas dúvidas com a gente aí, mano. Pode perguntar o que você quiser. O pessoal do chat também tá ajudando bastante. Uhum. Eu leio essa carta aqui. Finalmente veio, né? Ele parece um Eldrazi. Porra, tu levantou a última dele falando isso agora. Ele lembra um pouco. Não, ele é bem bom, cara. Pô. Mano, animal, velho. Se ele fica em campo, já era. Eu tenho mania de falar, essa é uma carta tal com esteroides. Ele é aquela carta com esteroides. Uh-huh. Porque ele é uma mana a mais e cada elemental tem o que aquele outro tem. É muito forte. Chess gostou dali, né? Né? Ele fica bonito iluminado assim, né? O olho dele também é amarelão. Que gato. Pois é, o olho dele tá só um fiozinho. Uhum. Caramba, o Chess é todo amarelo. Cara, eu acho que esse Recife aqui não vai ficar em campo por muito tempo, não. Mas olha só, já rampei, tá ligado? Fechou. Já rampei, tipo, ponto. Isso é muito bom, cara. Não, e comprar a carta já teria feito. Aí, tipo assim, ó, se ele fica em campo, no próximo turno eu faço outro dele. Aí triga duas vezes, o primeiro e o outro. Delícia. Tefere vai dar bounce. Não, véi. Feels bad, man. Vai que ele não vê a jogada. Não, é, tipo, não é todo mal porque a carta entra e triga, tá ligado? Sim. Se tu baixar ele, trigar com um land e tu baixar a land da tua mão, tu consegue fazer o outro. Não, porque ela entra virada. Ah, tá. Mas tá bom, eu tenho uma boa jogada de qualquer forma. Ah, tu consegue forma. Fazer uma nave e matar aquele bicho, spa. O 2/1 que rampa. Ou... Só fazer uma nave? Eu acho que eu prefiro fazer isso e o lava coil. É, mata o 0-2. Ou isso e isso o aqui. O 0-2 é mais importante matar mesmo.
É, tem razão. Fazer aqui. Aí tu baixa o outro que ele não viu, tá ligado? Mas o Arena conta como se fosse o que ele viu. Ah, tá. Pronto, comprei uma carta, velho. Sim, sim. Comprar carta é a melhor coisa do Magic. Melhor que ganhar, tá ligado? O cara perde o jogo, mas comprou 10 cartas. Ah, tu ganhou o jogo, é quantas cartas tá na mão, otário. Vamos lá. Tô com uma Affinity Pauper paradão aqui em casa. Será que vale a pena vender agora ou esperar um pouco por causa desse lance do Pauper? Espera um pouco. Espera um pouquinho. As cartas vão aumentar o valor agora. E eu tava indo vender minha coleção inteira. Nossa, mano. Aí meu amigo falou assim, alguma, tu tem sorte que tu não é bom vendedor, né? Porque minhas cartas agora valorizou. Mas tu vai esperar mesmo? Ah, vou agora. Chegamos até aqui, né? Cheguei até aqui, né? Mas eu não vou vender a coleção inteira, vou vender só o excedente de 4 cartas pra ficar com uma coleçãozinha normal, né? Cara, olha o que vai acontecer. Se ele não fizer uma croba, ele vai fazer uma croba, mas olha o que vai acontecer, velho. Não, o oponente já tá descabelando, ele tem que anular isso aí. What? Ah. Ok, tudo bem. Ele pode fazer isso. Ele não tem elemental no deck dele. Pode isso, Arnaldo, ele pode, tem o TFL. Eu vou fazer o tornado vivo. Tu vai matar o Recife dele ou vai... Não, deixa ali, ele não deve ter muito elemental no deck. Turno que vem. Olha só, meu tribal de elementais! Com o Teferi. Tá. Mano, se ele fizer um elemental vai ser muito louco. Mas o long game é nosso, cara. Olha a nossa mão, velho. É, não, isso aqui também é absurdo. Ele tem duas na mão só. Teferinho sozinho não faz. Não faz verão. É. Yeah! Yeah, man! Damn! Nossa, o ouvido da galera. O Chester até aumentou a pupila assim. Esse vai pro meu canal. Roubei já. O André, beleza, o André beleza. Ia usar, já roubei. Show. Não, é que o meu canal vai ao ar hoje à noite, então vai ter um videozinho a mais. Não, vamos botar mais. Vamos gostar, gostei do deck. Vamos jogar mais. Fechou, vamos lá. Por que entrou mais tarde hoje? Porque alguma tava presa no trânsito. É foda. Sistema desintegrado de Florianópolis. Desintegrado. Here comes the sun. A galera percebe e cobra, né, cara? É, cobra. Croba. O meu é diferente, a pessoa pergunta: caramba, milagre live. Algum ao vivo? O que houve, cara? Ganhou. Pra quem não sabe, eu também tenho um canal, mas. E faço lives, mas não é tão frequente as lives. Os vídeos no YouTube são mais frequentes. É quase todo dia. Pô, é isso aí. Deixa eu botar aqui. Vou botar do YouTube, então. Daí lá é Pauper Legacy Modern. Luciano Guma, né? Isso. É mais Pauper e Legacy, mas... Saiu um V no final. É o Ctrl V. É. Sejam bem-vindos. Tô pensando em bloquear isso aí, cara. Tu vai adicionar 4 manas pra não fazer... É, não, tu tem no próximo turno o Recife. Pode bloquear. É que o meu medo é ele entregar o espetáculo e fazer um monte de ololô. Se bem que esse bicho volta, se tu tiver usado. É, ele volta. Toma 2 de dano, vai. Trigou o espetáculo, parabéns. É, deixa. Geralmente o espetáculo que me importa de trigar é de custo 3, tá ligado? É aquele bicho. Aquele demônio 4 mana, 3, 3, 4 mana, 4, 4, 4, que pode fazer no turno 3. É, não mudou muita coisa. Não fez nada. Teoricamente ele gastou o choque, porque se tu bloqueasse ele podia dar o choque em ti e baixar aquele bicho de volta. Sim. E ele ataca o choque na mão, eu teria dado aqui, provavelmente. Tá de boa, a gente tem. Tá, o Cavaleiro não dá pra baixar ainda, mas a gente tem o Igneogato. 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 Igneochester. Pena que a Anissa transforma em elemental, não cria elemental. Nossa, isso é incrível, cara. Espero que ele não pegue um descarte. Ai, não! Damn it! Ah, nossa. Pior ainda, mano. Tá. Na tampa. Ele não precisa fazer agora, ele pode esperar o meu turno. Tá bom. Ele não vai esperar. Ele não vai esperar. É, esse bicho aí, ele é 3 manas, dá um draw ou rampa uma, né? Sim. Blendomus, obrigado pelo follow. Mas daí, tipo, a galera mata ele, não tem como matar as ameaças seguintes, sim, tá ligado? Sim, não, ele é bom, não tô dizendo. Tipo, não, ele é ruim. Ele o pessoal, o Guma disse que é a pior carta do Magic. Vocês vão deixar ele fazer isso? Meu Deus. Ai, ai. Tipo, essa Chandra não faz nada demais, eu tô fazendo ela meio que pra, sei lá, bait. É. Esse Cavaleiro da Chama tem coisa pra caramba, né? O que que ele faz? Né? 2 manas dá +1/0 pras criaturas e dá ímpeto.
E quando ele entra em campo, eu posso descartar qualquer número de cartas e comprar aquela quantidade. Quando ele morre, eu causo X de dano a cada oponente e a cada Planeswalker que ele controla, sendo X o número de terreno no cemitério. Meh. Bastante. Agora ele faz isso aqui e mata minha... Não, não vai matar a Shadow, vai dar o dano em mim. Ok. É, mais inteligente mesmo. É, mas esse jogo aqui já era, cara. Nossa, o cara conseguiu encaixar muito bem as removals e tal. Obrigado aí, Daniel Stopzera. Tamo junto. É isso, tá? Tipo... 6-5... É só quando ele morre, né? É. É, mas tipo, fazer um bicho 3-3 não muda muita coisa. Tu vai a 1 de vida, mas daí perde pro prole do pandemônio. É, mas é na manutenção dele, então se eu conseguir matar o prole antes... Ah, tem Chandra de custo 6 nesse deck que a gente não comprou ainda, tá? A chance de vocês é... Não pode ser anulada, ganha um... Ela é boa pra caramba. Contra control. Ela é boa pra caramba. Chegou em 6 manas, baixar ela. O cara ganha um emblema, né? Perde um de vida. Toma um de dano, sei lá. Tá na mesma. Vamos fazer a Nissa porque, sei lá... Vai que no próximo turno eu consigo fazer uns ramp muito louco. Vai que ele esquece de bater. É, apesar de que eu não tenho nenhuma floresta, né? Coincidentemente. É que tu na real seis... ele toma o dano já. É isso que eu tava... Ah, não, eu por algum motivo achei... É que tu falou, ah, daí no teu turno tu toma um de dano. Mas daí eu, não, é no outro turno. Já morria. E aí, o vídeo é pro teu canal, tu vai querer mais uma? Vamos. A última então? Vamos. Pra fechar. Primeiro que a gente perdeu. Ah, é bom mostrar as derrotas. Tá bom. Aqui, ó. Coisa linda. Vamos ver se dá tempo, né? Essa carta aqui eu acho a melhor carta da coleção. Essa carta é surreal, mano. Tu baixa ela, tu ganha o jogo, velho. Ela é absurda. Ah, putz, tinha que fechar contra o Mono Red. Não deve ter uma carta de M20 no deck e a gente vai perder. Danada. Danada. Ele vai deitar no travesseiro e não vai se sentir bem. A gente vai. Ah, tá. Matei um otário hoje com o Mono Red. Tá ligado, cara? Tá meio... Ô, mãe, olha aqui, ó. Tô ganhando do cara. Tô ganhando desse. Mas, filho, não tem nenhuma carta de. Oh my god. E o cara vai me dar um choque na passada, quer ver? Vai dar um choque na passada, não. Yeah. Não é Mono Red, é outro Ractus. Temos uma esperança. Hoje vai ter algum vídeo no YouTube novo? Teve um hoje de manhã e vai ter um assim que a live acabar. Judith. Terreninho. Ele podia ter feito ele podia ter dado um de dano no teu gato e quando ele morresse dava mais um de dano no teu gato. Ele não viu essa play. Não viu. Que a Judite... Mata a Judite. É, tem que ser, infelizmente. Se eu tivesse comprado o terreno, eu poderia ter feito o Omnef e matado a Judite assim. Seria bem melhor. Outro podia... Ah, não. Mas o Recife não vale a pena porque qualquer coisa com a Judite mata. Sim. Não, ele só sacrificava ali. Oi, e aí a tua Frog, beleza? Hey. Vai subir o Mono Blue pro Banimana? Vou sim. Aquele Monoblue tá bem absurdo. Bem legal. O deck de Elemental eu achei ele forte, mas ele tá mais... Como é três cores, talvez seja mais inconsistente nisso. O Monoblue eu achei mais forte. E aí veio outra Judite. Aí só porque eu falei que ia ver que agora ele vai ver a play. Não, ele vai bater. Mas ia ser engraçado se agora ele sacrificasse pra matar. Sim. Então... É, ele tá no agro. Então... Porra, mas que zica foda, mano. Meu Deus. O bom é que você exila, né? Então tu não vai perder um jogo. É, mas caramba. Land! Com a rotação dos decks de três cores vão ficar mais difíceis de jogar por conta das lands? Eu acho que não. Você só vai trocar as checklands pelos templos. Eles vão ficar um pouco mais lentos. É. Um pouco mais lento. Templo geralmente desacelera o formato. Como na época do de Kans, que tinha Pain Land e tinha a land que entrava virada. Então o formato era mais... Ah, sério, mano? Não comprei nenhum terreno, velho. Meu Deus do céu. Que isso? Agora tem que fazer isso aqui, né? Tipo, não tem outra alternativa. Ontem o Jabba deixou a live ligada e foi dormir. Tinha 20 pessoas assistindo ainda. Depois o tio Vini fez uma raid pra ele, levou 80 pessoas lá pelas 4h30 da manhã. Sim, eu tô ligado. Já falei com o Jabba, inclusive. Eu que avisei ele de que ele deixou a live ligada. Porque a live ficou ligada, tipo, ele acabou a live, sei lá, não sei, meia-noite. E ele foi desligar a live 8 horas da manhã. A live ficou ligada, a câmera apontando pro nada.
E é perigoso esse tipo de coisa, mano. Imagina. É. A live ligada, você passa ali, sei lá, alguém, né, mano? Alguém passa pelado. Alguém passa peladão, fala alguma coisa, não dá. Perigo. Tá, temos uma chance. Temos, sim, com certeza. Agora a gente tem que comprar aquele... Lava-coil. Lava-coil. Porra, o deck do cara só tem Judite, mano. Quantas Judites tem no deck? Emmet. Tá bom, acabou, né? Uma lava coil. É lava coil. Nossa, agora mesmo que eu compro lava coil eu já perdi. Obrigado, terreno. Foi bom você ter aparecido, cara. Acabou. Fechou, mas não dá nada. Pelo menos a gente mata um bicho do cara. O Dolinho vem explodindo. E aí, galera, pô, acabou a festa, mano. Dolinho é aquele cara que senta pra comer no restaurante e as pessoas da mesa levantam isso aí. E é isso, muito obrigado aí a todo mundo que acompanhou. Como eu falei, a gente gravou isso aí numa live stream. Então é uma partida com uma pegada mais de entretenimento, mais divertida, né? A gente acaba dando mais risada do que realmente prestando atenção no jogo. Mas é tudo pelo for fun aqui, né? O André é um cara que gosta de jogar a partida mais de boa. Espero que vocês tenham curtido esse deck aí do Arena. Eu vou trazer em breve mais partidas. Se vocês gostaram, por favor, deixem seu joinha, seu like no vídeo, que isso vai significar pra mim que vocês querem que eu traga mais. E daí eu trago mais partidas aí de Arena e de Standard, beleza? Um grande abraço e falou!